aluna na Escola Alagoas. Estou aqui hoje para falar só uma coisa. A professora Flávia, ela não é uma professora, ela é uma amiga. Ela é uma mãe, onde ela nos ensina a ler, a escrever, com o máximo de atenção para a gente aprender as coisas direitinho, para a gente seguir nossa vida. Entendeu? E o que estão fazendo com ela é uma injustiça. Não só com ela, mas também com nós alunos. Por quê? Porque falta 3 meses para terminar o ano e tira a nossa professora da gente. Gente, como é que pode isso? Aí bota uma professora que não pegou, não está no início com a gente está perdido. Então eu quero pedir só um favor, que devolva a nossa professora para que ela venha terminar o ano em paz com a gente e que ela nos ensine, sabe, melhor a escrever, porque eu aprendi a ler e a escrever melhor do que eu sabia antes, que eu não sabia nada, fui com a professora. E ela é uma amiga, para mim ela não é uma professora, ela é uma amiga, ela é uma mãe. Ela nos ensina, ela nos dá a atenção dela, ela conversa com os alunos. Tá? Ela dá conselho, ela nos escuta. Então, por favor, devolva a nossa professora de volta. O que ela vai fazer falta é para nós alunos. E a gente que está aqui para reivindicar pelos nossos direitos. E em vez de ficar falando, tirando a professora da gente, eu acho que tinha que ver outras coisas, como material da escola, tá? Uma xerox, que para a gente fazer um trabalho da escola, um aluno que está pegando, levando, tirando a xerox para a gente fazer nosso serviço na escola, estudar. O banheiro está um lixo, é um lixo aquele banheiro. Tá, eu posso filmar e trazer para quem quiser ver que é sujeira, a água quente, onde a gente bebe água sujo, imundo, tá, aquela nojeira. Tem aluno que leva água, eu mesmo levo minha água de casa para poder beber na escola, porque é vergonhoso. Papel higiênico eu levo na minha mochila e pode perguntar a todos os alunos quem ela é que leva, porque a escola não tem papel higiênico, não tem um copo para a gente beber uma água, entendeu? Para a gente sentar para jantar é um lixo. Aquela mesa, aquela coisa que não é nada limpa, não é uma coisa decente para a gente sentar e jantar com prazer, entendeu? Escola, o material onde a gente senta, cadeira quebrada. Então, em vez de ficar querendo tirar algo da gente que está fazendo bem para a gente, tira aquilo que não está prestando, a sujeira, a imundícia, a falta de material para a gente estudar. Acho que vocês têm que ver isso. Não tira uma professora tão boa como a gente tem. Me chamo Cristina, estou aqui no manifesto com a professora Flávia. Eu gosto muito dela, é uma professora muito boa, gente. Essas coisas que falaram dela é tudo mentira, é uma pessoa ótima, entendeu? Que me trata super bem, sabe da minha vida, coisas que eu não quero às vezes nem falar, ela me pergunta e eu me abro totalmente com ela. Uma pessoa ótima, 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 eu tenho nada que dizer dela, entendeu? Só manifestar porque eu quero a minha professora de volta, só isso. Eu sou o Matheus, estudo na Escola Lagoa, sou professor, sou aluno da professora Flávia. E diante dos acontecimentos que houve aí, tiraram a professora da gente e nós estamos praticamente sem aula de português, que é prejudicial para a gente. Eu gostaria muito que ela voltasse, todos querendo que ela esteja lá de volta. Toda a matéria muito bem explicada, não deixava ninguém com dúvida. Os corais que a gente estava fazendo foi interrompido, ela vinha auxiliando, em todo sentido, de material, até de pintura, de vídeo que a gente fez lá. Muito, um trabalho excelente. Muitos professores mesmo, alguns professores reclamavam que não tinha material, não tinha como tirar xerox dos material, porque não tinha. As escolas estavam faltando material. Isso era visível para todo aluno lá. Qualquer pessoa sabe disso lá. Não sei por que estão querendo esconder isso. Aí isso é visível. Não tem material na escola, essa matéria. Banheiro quebrado, tem que sair do terceiro andar e ir lá para o primeiro, as portas fecharam. Sempre estava correndo isso aí lá. Prejudicar a professora, diante da situação que está tudo errado, tem que rever o caso e mandar de volta para a gente. Porque quem precisa dela é os alunos, não são eles. É a gente que precisa. Bom, meu nome é Helena Tavares, eu sou aluna da professora Flávia. Flavinha é uma pessoa excelente, muito humana, me ajudou muito, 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 muito mesmo numa situação qual eu passei. E ela me deu muitas forças. E esse secretário que ele está falando, não é nada disso. Para quem convive com ela todos os dias, sabe que ela é uma pessoa maravilhosa, amiga, companheira. E sem palavras para descrever ela. O tamanho dela, como pessoa, como ser humano, já dá para dizer tudo. Porque uma professora que trabalha com alunos especiais, sem palavras para isso. Não é qualquer uma que pode ocupar esse espaço. E ela está dentro do meu coração. O que eu puder fazer pela Flavinha, eu vou fazer. Eu quero minha professora de volta aqui, na Escola Alagoas. Bom dia, meu nome é Luzia Reis.
da Escola Alagoas com Pilares, aluna da professora Flávia. Ah, eu não estou entendendo o que, que estão fazendo com ela, gente. Realmente, eu estou assim, muito decepcionada. Porque é uma professora que sempre está com os alunos, dando maior atenção e carinho. Inclusive, na minha sala, tem uma criança especial, que a coisa mais difícil que eu acho hoje em dia é colocar uma criança especial junto com a gente que não é. Isso aí ela tira de letra, ela dá toda atenção e carinho para essa menina que se chama Ana Raquel. Ela tem um carinho tanto pela gente quanto pela essa menina que é especial, nossa colega, que é a Ana Raquel. Então, assim, eu estou muito decepcionada, eu acho até porque estão fazendo isso para que a gente mesmo não tenha sabedoria, né? Que fica assim burro, que os governantes querem isso, né? Querem que a gente abaixar a cabeça para tudo, que os pobres não têm que a gente, assim, da classe inferior, não tem o direito de estudar para a gente ser ignorantes e não reivindicar por direito algum. E também eu quero reclamar da merenda escolar. Eu, quando eu comecei lá em março, eu fazia as refeições lá, mas agora eu não faço mais devido a baratas. Muitas baratinhas, então eu não vou correr o risco de comer uma comida, sendo que a escola tem muita baratinha, né? Baratinha já viu como é que é, né? E também algumas frutas estão indo passadas, mas praticamente estragadas. Tipo a banana, por exemplo, e a maçã. Então tudo que a professora falou que está aí no cartaz, nada ela falou em vão. O que ela falou é isso mesmo. Não tem xerox. É isso mesmo. Então tudo que está aí prejudica a gente. Uniforme, a gente demorou muito a receber. Eu penei para fazer a minha carteirinha da escola. Eu penei. Eu fiquei quase 3 meses para conseguir fazer a carteirinha da escola. Eu vim aqui fazer e não podia. E solução eles não deram. Só deram mesmo quando eu ficava na escola em cima da direção, todo dia, direção em cima deles. Aí que eu consegui a fazer a minha carteira da escola. Então, assim, eu não sei por que motivo a professora Flávia foi punida, se tudo que ela falou é verdade. Boa noite. Eu estou aqui, meu nome é Ana Maria Lima Tati, sou a mãe da Ana Raquel Lima Tati, uma criança portadora de deficiência. E eu quero dizer, estou muito triste pela minha professora Flávia. Eu gostaria de pedir, no meu nome, no nome da minha filha, que botasse a Flávia de volta para a escola, onde ela dá aula para mim e para minha filha. Nós estudamos junto e era uma ótima professora. Ela tem ajudado muito a minha filha. Vocês não têm a emoção da como elas têm ajudado a mim e a minha filha no interesse, no aprendizado, me ensinando a ter paciência, como lidar com a minha filha. Isso é muito importante para mim. E eu gostaria de ter a Flávia de volta. Isso tudo que estão falando sobre ela é mentira. Não estou falando por ninguém. Estou falando por mim e pela minha filha, porque eu conheço e eu lido com ela todas as noites aqui na escola. Então eu sei quem é Flávia. Meu nome é Maria Aparecida, sou mãe da Raíla, que estuda na classe especial na Escola Municipal Tagore. Aluna da professora Flávia. O motivo desse manifesto é realmente para a gente poder trazer a professora de volta, uma professora excepcional que cuida dos nossos filhos assim, com todo carinho, luta pela classe mesmo, com unhas e dentes. E é isso, a gente quer ela de volta. Eu sou a Cláudia, sou mãe da Beatriz, também estuda na Memória com a professora Flávia. Eu tenho para pedir, apelar, é que a professora volte, realmente. Porque o que ela falou não é mentira. O material está aqui, ó. Se hoje a minha filha tem esse caderno que eu comprei. Se ela tem esse exercício, que a professora passa, se dedica. Porque tanto eu quanto ela. Temos certeza que nunca tivemos uma professora igual a ela. Então não é só um manifesto, é um apelo. É um apelo porque para
outras turmas, para outras classes. De repente, ela pode ser substituída. Mas para a nossa, não. Porque tanto eu, quanto a Maria Aparecida, quanto ela e contra outros que não puderam estar aqui hoje, sabemos que não vai ter. Não vai ter. Porque a Flávia não é só uma professora. Ela é um ser humano exemplar. Então não é justo. Não é justo que no país de hoje, né, que a gente toda hora passa por determinadas coisas, esteja também nossos filhos tendo que passar. Então é um apelo ao secretário, ao prefeito, a quem é de direito. Queremos a nossa professora de volta. Precisamos da Flávia de volta. É tudo que a gente tem hoje. Entendeu? É uma esperança, causou-se uma esperança quando a Flávia entrou na escola, assumiu nossos filhos, nos deu um fôlego. Deu um fôlego, porque as nossas crianças passaram a ter um pouco mais de cidadania. Ela buscou isso, ela levou essa esperança para a gente. Então não é justo que hoje o Estado tome essa, a prefeitura tome essa decisão sem antes nos comunicar, sem antes não nos ouvir. Então a gente fica o apelo aqui, ó. Fica o apelo. Obrigada.